Olá, amigos investidores! Sejam muito bem-vindos ao canal Como Investir no Exterior. Hoje vou prestar contas a vocês e vou mostrar o fechamento da carteira BPM em junho de 2020. Tá? Então, o jabazinho aqui, né? Entre lá no Buscando o Primeiro Bilhão, no bpmilhão.com, e lá tem vários posts bacanas da série Investindo com Pouco Dinheiro, aqui onde eu falo dos aportes da minha filha. Falei um pouco aqui sobre o Selic. Esse post aqui é bem interessante, como discordar de alguém. Isso aqui poxa, seria as boas práticas, tá? De conversar e discordar da opinião de alguém. Então é um negócio bem legal ali para vocês lerem e também seguirem e praticarem, tá bom? Vamos então para a nossa carteira aqui do Brasil e também o resultado consolidado Brasil e exterior lá no final. Então, observando ações no Brasil, como eu sempre faço todos os meses, né? Os rendimentos aqui, ó, sobre o preço médio, continua aqui Ambev negativo. Ambev está um bom tempo negativo. Estou até pensando em fazer um aportezinho nela, porque não sei. Eu estou analisando ainda. Eu acho que pode vir coisa boa por aí, mas eu já tenho uma posição alta nela, apesar de dela estar negativa. Eu já tinha uma posição alta nela. Se ela, né? Teve aí o suspiro de Cielo de que nós iríamos aí aproveitar os pagamentos pelo WhatsApp, mas parece que o governo já deu uma podada nisso aí. Eu comprei um pouquinho, vou até diminuir o preço médio, e eu ainda tenho um estudo de caso aí sobre Cielo. Vamos deixar para outro momento. Odontoprev, Itaúsa, Bradesco e RBR, caso de amor e ódio, né? Melhor deixar de lado, né? Por enquanto também esse. Toda hora tem uma treta aqui, agora eles vão aumentar ali a posição no mercado. Vamos ver como é que vai ficar isso daí. Tá bom? E as últimas compras aqui, principalmente, né? Eu aumentei posição em várias aqui agora nessa pandemia. Itaúsa 4 aqui, eu aumentei bastante a posição nela. Nós vamos ver ali embaixo. M. Dias Petro, que entrou na carteira para fazer um swing. Tá bom? Petro para fazer swing. Já está na hora de vender, inclusive. Para mim, já estou satisfeito com esses 34, quase 35% aqui. Então, provavelmente agora para a semana eu devo vender Petrobras porque eu não quero ficar com ela na carteira, não. Era só um swing aproveitando aí a oportunidade da pandemia. E B3 SA, um canhãozinho, comprei ela, inseri ela na minha carteira e olha só, já estamos com 38,77% de rentabilidade. Então aqui a gente consegue ver melhor a fatia das empresas, né? Então olha só, falei de Ambev, né? Olha lá, eu não compro Ambev há muito tempo. Eu vou comprando todas as outras e a Ambev ainda é 8%, ou seja, eu estava bem carregado em Ambev aí um tempo atrás, tá? Ambev e BBCE, tá? BBCE eu quero comprar mais, só que quando eu olho aqui, eu me seguro. É uma empresa muito boa, quando ela estava R$ 24, eu queria comprar mais dela, só que ela já é uma posição, ela é a maior posição da minha carteira, né? Agora ela está empatada com Itaúsa 4, porque eu fiz grandes aportes em Itaúsa 4 agora durante a pandemia, né? E não fiz nenhum aporte em BBSE, para vocês verem como BBSE estava grande na minha carteira e Ambev também. E a ação que mais me deu dividendos até hoje, desde que eu comprei, foi BBSE, mesmo sem aportar mais, tá bom? Os demais aqui estão em linha, né? Uma outra que eu diminuí posição um tempo atrás foi Bradesco, BBDC3. Eu diminuí aqui uma posição e mesmo assim ela ficou em 8%. E eu quero aumentar um pouco de posição de Odontoprev, gosto muito desse case aqui e quero aumentar também em Fleury, que eu tenho gostado bastante desse case aqui. E aqui eu também estou tentando respeitar sempre isso aqui, ó. Bancos e seguradora estão uma fatia muito grande já na minha carteira, porque eu tenho o BBSE e tenho o Porto Seguro, tá? E RBR, né? Então isso daqui entra como segurador, então olha só, já pesou bastante na minha carteira. Eu tenho que aumentar o consumo cíclico, que está só 4%. Commodity é a Petrobras, né? Então não sei ainda não. Financeiro aqui é o B3 SA, tá? Que eu coloquei como financeiro. Então eu tenho que dar uma melhorada nos outros aqui antes de aumentar bancos e seguradora. Nos FIs, então aqui está a tabela dos FIs, considerando aqui a porcentagem dos aluguéis, né? A gente percebe que teve uma baixa aqui na maioria, ó, apenas 3 não foi mais baixo do que o mês anterior, tá bom? Relembrando que está em vermelho,
é que foi um resultado um pouco pior do que o mês anterior. E azul, melhor do que o mês anterior, tá? Então, agora, olha, considerando o Yield on Cost, a gente tem aí um bom resultado. BBPO, né? Banco do Brasil entregando agências aí, jogou aí o papel de 164, já está em 140, né? Mas continua pagando aluguel, porque até 2022 eles são obrigados a pagar o aluguel integral. Então, vamos ver como vai ficar o Yield on Cost, que é o que está importando para mim no momento, tá? E a gente observa aqui que a maioria tem uma boa rentabilidade. EDGA, essa daqui, eu já estou desistindo de EDGA. Ela subiu, ficou positiva na carteira. Enfim, mas o Rio de Janeiro é complicado. Enquanto tiver esse monte de problema aqui no Rio de Janeiro, e EDGA tem inclusive prédio do estado do Rio de Janeiro, né? Então, devo abandonar esse papel aí em breve. E aqui a divisão, né, dos meus FIs. Eu tenho que aumentar o de tijolo, porque o que acontece? Ó, acabei de subscrever VRTA. Já estava em 7% e aumentou em 60%. Então isso aqui vai explodir. E RDM está aumentando 44%, também estou subscrevendo. Acho os caras muito fera, o gestor aqui, né? Eles estão trazendo aí valor desde que lançaram aqui o IRDM. Gosto muito do case aqui. A LZR eu tenho bem pouquinho, comprei com uma mixariazinha que tinha sobrado na conta, subiu bem, está num preço que eu não quero comprar naquele preço, por isso que só tem 1% aqui. Então eu tenho que dar uma melhorada aqui também em alguns outros fundos, tá? Porque o de papel como MXRF, RDM, VRTA, FEX já estão muito grandes por conta dessas subscrições aí que eu tive. Aqui o consolidado, então a gente observa aqui, ó, em maio, né? Vou tirar aqui o aporte e o caixa. As ações tinham subido 7,45 e agora subiram 9,35. Os FIs tinham subido 1,63, agora subiram 3,95. CDB continua, né, na renda fixa, está muito, muito baixo. Debênture também é atrelado à inflação, então tem hora que melhora, a gente percebe aqui, ó, tem hora que piora. Mas agora eu estou com pouco porque a maioria já venceu. A Previdência, né? Que também tem duas previdências ali da Icatu. Também rende satisfatoriamente com a Previdência, né? Os aportes. Então, em maio eu fiz um bom aporte aqui, né? Esse 1,2% é 1,2% do que eu tenho investido em dólar, tá? Então, esse aporte aqui de cima também, ó, 2,74, é o que eu aportei em relação a tudo que eu tenho investido no Brasil. Então, foram aportes bons aqui, de 2%, 1% de tudo que eu tenho, é um aporte muito bom, tá? E agora, em junho, foi só de 0,4%. O total da carteira do mês passado foi 4,18%, agora foi 4,73%. Quando a gente converte, mês passado ficou maior, né, o rendimento aqui, porque o dólar foi maior. O dólar deu uma recuada, né? Vocês lembram aí do dólar dando uma recuada, então isso daqui também afetou um pouco negativamente. Negativamente não, né? Diminuiu um pouco o rendimento aqui positivo. No Brasil cresceu, né? Mas o dólar convertido aqui deu uma diminuída aqui de 1,8%. No final, somando tudo, a carteira cresceu 5,89%. Nos gráficos aqui de como minha carteira está, 52% está no exterior, tá bom? Então, tá aqui a divisão da minha carteira. E esse gráfico aqui, que é o gráfico que eu mais gosto, que mostra a evolução desde 2016 da carteira toda, considerando tudo. E aqui é quase um gráfico em V, né? A gente observa aqui, ó, em janeiro, onde que a gente estava, essa linha aqui é o ano de 2020, junto com essa barra roxa aqui. Então, olha só, a gente foi lá no fundão, ficando negativo, e depois estouramos e já ultrapassamos janeiro, tá bom? E as barras paralelas aqui sempre crescendo muito. Então a gente observa que janeiro janeiro de 2020 foi maior do que dezembro de 2019 e todas as barras estão acima e ainda crescendo bastante. Isso aqui é o que importa para o nosso investimento no longo prazo. Já no exterior, a mesma coisa, aqui o V ficou mais nítido, né? Olha só, a gente observa aqui o V, deixa eu dar uma leve ampliada aqui, ó. Então a gente observa, o V aqui ficou melhor. E também vem crescendo lá no exterior.
a gente observa aqui, no caso, é a barra vermelha, tá bom? Que mostra o ano de 2020. Aqui o consolidado lá, então, ó, as estoques subiram 5,64, os ETFs 5,24, os REITs 4,53 e o total da carteira 5,33. E os ativos na carteira, lembrando aqui, né, maiores rentabilidades, Apple com 84% aqui, ó. Logo depois Visa, né, Visa é um espetáculo, também vendi um pouco de Visa em 201 e estou aqui na espreita aguardando para entrar de volta, né, 72%, tá bom? É, o que mais que eu tenho aqui? Ações que eu comprei há pouco tempo, ó, Palo Alto está 67, fechou em 67, agora em julho já está mais do que isso, tá? É, Skyward 42, Biomarin 44, tudo isso eu comprei agora durante a pandemia, tá bom? GLW, a Corning, comprei 21,43%. Em compensação, temos aqui a Small Cap, menos 95,2%. Esse daqui é uma... acho que não dá nem 0,5% da minha carteira, tá? Capital alocado a risco, e eu comprei uma Small Cap num estudo de caso aqui. Interactive Brokers, ela caiu muito quando outras corretoras zeraram, né, a corretagem no exterior, e depois ela se estabilizou. Eu estou até pensando em aumentar um pouco de posição nela, eu vou diminuir o preço médio e ela continua um bom ativo. AT&T, estou aguardando aqui de novo uma quedinha abaixo dos 30 para poder aumentar um pouco de posição nela. Já nos ETF, não tenho comprado nada mais, com exceção de ITOT. O que, que eu estou fazendo agora, pessoal? Eu vou acrescentar alguns ETF porque eu estou fazendo a carteira indexing, carteira BPM indexing, onde eu mostro lá na Avenue como que eu compro ETF na Avenue. Então tem uma carteira BPM High Dividend na TD Ameritrade e tem agora a carteira indexing lá na Avenue. Então se você tem alguma dúvida aí como que opera na Avenue, é só assistir o vídeo da BPM indexing, tá? Então eu comprei o ITOT e agora eu já estou vendo o próximo ativo que eu vou comprar e na outra semana eu já vou trazer aqui a carteira BPM Index com um novo ativo, tá bom? É, no mais, subiram aí, estão quase tudo positivo, né? Olha os mercados emergentes, eles são os únicos que não cresceram ainda. E dos REIT, continua aquela grande oscilação, muita coisa fechada ainda, não tenho feito mais aporte, mas estou pensando em fazer alguns aportes aqui nos REITs para aumentar um pouco, que eu fiz muito aporte nas stocks. Tá? Temos aí negativo ainda Park Hotel, né? 56%, FRT 22% e EPR em 27%. Devo aumentar um pouquinho a posição em FRT. Gosto do case aqui e também já falei sobre ele aí em outros momentos. E, quiçá, aumentar aqui alguns ativos aqui, alguns REITs. O gráfico, então, dos dividendos recebidos em 2020, comparando com 2019, a gente observa aqui, ó, em junho, né, olha só, é a barrinha, 2020 é a barra mais escura, e aqui em junho a gente vê que, ó, essa pontinha aqui, ó, a barra já está maior. Então a gente observa que no ano de 2020, ó, janeiro, recebi mais dividendos do que janeiro de 2019. Fevereiro não, né? Março ficou empatado, abril recebi muito mais dividendos do que em 2019, maio recebi mais e agora em junho também recebi mais. Vamos ver para julho e os próximos meses aí como que vai ficar a minha carteira, tá? Aqui é refletido em porcentagem, então, olha aqui, ó, abril, né? Eu falei que abril, olha lá, abril tem essa diferença aqui, ó, para o ano passado, tá aqui, ó, foi 68% a diferença, tá? E aqui eu estou trazendo a diferença em relação ao mês anterior. E em junho eu recebi 22,88% a mais de dividendos do que em 2019, tá? E aqui eu tenho, então, a divisão total da carteira com todos os ativos, só com as ações. Olha o tamanhozinho de Apple na minha carteira aqui, ó, o cinza, né? Os ETF, os REIT, estão bem, bem divididos ali, né? E aqui a carteira como um todo. E não se esqueça de colocar aqui, ó, o que acharam aqui dessa página, tá bom? É bem legal para eu saber se eu tenho que mudar alguma coisa ou não. Certo, pessoal? Então, esse daqui era o vídeo da atualização da carteira BPM no todo, né? E deixa aqui nos comentários como que a sua carteira está se comportando durante a pandemia de 2020. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo.